no meio do fuetê, você tá deixando a dinâmica do movimento te levar para subir na meia ponta. E não é, é relevé. O que, que é relevé? Plié e sobe. E aí você tá fazendo? Você tá fazendo lá, duplo fuetê, aí você deixa a dinâmica te levar. A dinâmica te levar. Não! Afunda, plié e relevé. Afunda, plié e relevé. Plié. Plié. Tem que marcar esse plié embaixo. Plié. Isso aqui, ó. Quase. E isso tudo acontece em plié. Entendeu? Você tá aqui e já tá tentando subir. E não, tudo isso acontece no plié. Eu só subo quando minha perna chegar ao lado.